noite, você acompanha a festa de lançamento da Expo Londrina 2016, que acontece de 7 a 17 de abril, agora no Lente Aberta. Receberá a 56ª edição da Exposição Agropecuária Industrial. E claro que a gente veio até o lançamento para contar todas as novidades. E o senhor Moacir, que é o presidente da Sociedade Rural, que vai nos adiantar um pouquinho, só lembrando aí, de 7 a 17, a cidade já preparadíssima, né, seu Moacir? Eu acredito que sim, né? Pelo menos a gente se esforça bastante e a gente tem afirmado todos os anos, inclusive com a ajuda de todos os veículos de comunicação, que a Expo Londrina, a Sociedade Rural do Paraná, é a realizadora do evento, afinal, 56 anos. E o que nós temos muito orgulho disso e temos know-how para isso. Mas a verdade é que a cada ano a gente percebe que a população, de um modo geral, está reconhecendo que este evento é de todos nós, londrinense e paranaense, e com muito orgulho, eu acho, porque se nós somos exemplos nacional e até internacional de modelo de exposição agropecuária, eu acho que todos nós podemos nos orgulhar. E a gente fica feliz, porque realmente toda a população responde, né, por esse chamamento que a gente faz com uma das feiras mais diversificadas, ligando agronegócio, tecnologia, animais, comércio de veículos, de máquinas agrícolas, enfim, eu acho que é uma das mais completas, por isso e logo a melhor do Brasil, né? Agora, seu Moacir, na contramão aí a gente está vendo uma grande procura, mais de 90% dos espaços já comercializados e de fato a Expo Londrina 2016 promete, não é? Sabe por quê? A exposição a cada ano ela se consolida ainda mais. Então nós temos um parceiro, por exemplo, de 45 anos sem falhar uma exposição. E ele sabe que ele corre, se ele falhar um ano, ele corre o risco de ele perder o lugar. Porque a gente respeita, né, os espaços, a localização onde cada expositor, né, se estabelece a cada ano. Eu acho que isso é o que dá a garantia para a gente e o valor agregado sobre a marca dos expositores. Se ele falou, olha, mas eu ano passado eu vendi 150 veículos, esse ano eu vendi 120, mas o valor agregado na marca dele, isso é igual sempre. Nós estamos trabalhando com 54 veículos de comunicação contratados, bem. Alguns de circulação nacional. E eu acho que isso vale alguma coisa, né, para o expositor. Então a gente fica muito feliz por isso. A gente tem essa parceria e a cada ano vai se consolidando cada vez mais. E eu sei que tem novidades por aí. Uma delas é a rainha Mirim aqui da Expo, né? Então, você sabe que quando a gente... por exemplo, o Festival de Novos Talentos, eu tentei fazer no Yacht Club desde 90. Nunca dei conta. E aí nós implantamos dentro do calendário da exposição. Festival de Novos Talentos Sertanejo. Esse ano eu falei, oh, eu gostaria mais. Então nós vamos fazer o Festival Kids, que aí não é só sertanejo, né? Para cantores, cantoras. E aí eu falei, por que não fazer também, então, o concurso Mirim? Mirim, juvenil e infantil. E a Hortência está colaborando com a gente, pensamos agora mais na reta final e vai dar certo. E vamos estar fazendo isso sim. Eu acho legal, porque são gerações que nós não queremos que se distancia, né, a família urbana do campo. Então nós trazemos essa oportunidade campo-cidade e pode ser concurso, pode ser cantando, né, diz quem canta os males espantas. E eu acho que nós investimos para isso, para integrar cada vez mais a família dentro do parque e da exposição. A Expo Londrina 2016 promete, fica aí o convite para você já participando da Cavalgada, que começa, será dia 6 de março, às 8 horas. Toda a mídia vai estar antenada, divulgando aí todas as agendas técnicas. A Cavalgada sairá lá do estacionamento do Estado do Café e do Autódromo Ayrton Senna, num novo trajeto, né? Mas acontecerá no mesmo modelo. Parabéns e sucesso. Obrigado para todos, obrigado a vocês. Presente aqui hoje no lançamento oficial da Expo Londrina 2016, secretário de Agricultura, que veio prestigiar este grande evento que faz toda a diferença no estado do Paraná, não é, secretário?
Verdade, Londrina tem uma tradição longa de produzir bons eventos. Essa feira é das melhores do Brasil, se não a melhor, mas em tamanho ela é grande. É uma feira que praticamente abre o nosso calendário num ambiente de economia brasileira ruim, mas de agronegócio ainda crescendo, se desenvolvendo. O único setor, aliás, que empregou ano passado, que trouxe dólar para o Brasil, que continua crescendo, que colheu safras recordes no ano passado e esse ano promete repetir safras grandes. O setor que cresce na avicultura, na suinocultura, na produção de peixe, na produção de leite, na produção de madeira. Enfim, o agro mostra exuberância, mostra firmeza, em que pese as seríssimas dificuldades da economia, desemprego, perda de perspectiva de muita gente, mas o agro mantém o Brasil de pé. E válido salientar o apoio do governo em relação a esses projetos do agronegócio. Sim, o governo, no caso presente aqui tecnicamente, falo pelas suas empresas, IAPAR, governo federal com a Embrapa, governo do estado também com a Emater, o governo presente com apoio financeiro, inclusive voltando a apoiar a feira através Copel, Sanepar, SEAB, dando apoio aqui para que esses dias de feira corram bem, que as pessoas sejam bem acolhidas, que os negócios floresçam, prosperem e que os agricultores encontrem aqui, como sempre encontraram, momentos muito importantes de conhecimento, de palestra, de eventos técnicos, que é uma das características marcantes dessa Feira de Londrina.